O software de análise de fluidos S360 é uma ferramenta desenvolvida para facilitar o gerenciamento das informações de seus ativos e de seus resultados de análises em tempo real e dinâmico. O objetivo é oferecer dois grandes benefícios: melhor experiência na usabilidade, dando informações e ferramentas necessárias para que você trabalhe com mais autonomia na plataforma, e o auxílio no planejamento e na gestão dos resultados. Já na tela inicial, você acessará um dashboard de novos relatórios, gráficos por status dos últimos 3 meses e o percentual de compartimentos monitorados. Seus resultados podem ser acessados por um resumo, uma planilha ou diretamente por um PDF. Pela visão 360, é possível identificar pontos de melhoria pelas anormalidades encontradas em cada tipo de equipamento e compartimento. Você também pode rastrear suas amostras pelo código de barras, desde a coleta até o recebimento do relatório. Nosso software permite monitorar a saúde de seus equipamentos. Em uma única tela, vê-se todo o histórico de amostras. Solicite já o seu acesso.